Estamos a partir de agora falando da Tonon Tintas. Tonon Tintas que vem com uma parceria muito grande com a Dupont, trazendo uma marca que é centenária, são mais de 200 anos na prática de idade no mercado de tintas, e traz numa feira profissional que nem essa, que é a Mercopar 2011, uma referência em tintas, principalmente na área industrial, que é o grande foco da coisa. E a gente tem o Ferrari aqui representando a parte operacional, trazendo um pouquinho desse mercado. Como é que está o mercado de tintas e a concorrência? Lidar com uma grande marca, com exclusividade aqui no Rio Grande do Sul, já entrando em Santa Catarina, que eu venho, num produto químico, que a gente está sempre discutindo, área ambiental. Uhum. Qual é a preocupação dentro dessa área, dentro desse processo aí? Eu diria que o Brasil está começando numa forte tendência de se preocupar muito com a ecologia, né? Então toda essa parte de base água, isento de metais pesados, solventes menos agressivos, essa é uma grande tendência que a gente está encontrando no mercado. Mas o trabalho ele tem que começar, e assim a gente está começando um trabalho de conscientização. Vamos falar, nós temos a base da Dupont aqui, a grande estrutura de fábrica, nós temos aonde, São Paulo? A grande estrutura da Dupont no Brasil é Guarulhos, né? Guarulhos. Em São Paulo, isso e mesmo. E aqui no Rio Grande do Sul nós temos aqui então uma fábrica, uma pequena fábrica, mas com estrutura de representativa, produzindo a Tonon Tintas em Caxias e com várias filiais. Isso, nós temos então uma filial em Caxias, uma em Cachoeirinha, Carazinho e Joinville, né? A Dupont, na verdade, ela dividiu a produção dela em pequenas produções. Então nós somos uma mini fábrica da Dupont, né, que trabalha para mercados menores, grandes mercados com volumes menores. A gente está falando numa tinta mais em cima, no foco industrial? Sim, é industrial também no segmento de repintura de frotas, né? Uhum. Indústria metal mecânica, ônibus, caminhões, eletrodomésticos, todos esses segmentos, né? Mas também agora a gente está começando em repintura automotiva. Base, esse tipo de tinta que a Dupont tem, preparou ela, ela serve para qualquer base, inclusive para piso, para uma indústria, por exemplo? Não. Não? Cada fim tem um tipo de produto, né? Então é o que a gente fala de conceito tailor-made. Né? Então cada cliente, cada necessidade, um produto pode ser diferente. A grande questão da Dupont é que com poucas bases e concentrados, a gente prepara cores que são adaptadas para cada tipo de fim. Né? Então essa é uma grande diferença em relação à concorrência. Isso vai numa base de ferro, de alumínio, de aço, de qualquer tipo de... Qualquer tipo de superfície. Claro, cada um tem a sua base, o seu produto específico, preparado para isso, para ter resistência química, anticorrosiva, esse tipo de coisa, né? Então, cada sistema, um produto, uma base, uma linha de cores. Uma coisa importante, eu sei que tu tem uma velocidade de entrega muito grande, que na prática é o que qualquer cliente quer. Quando precisa, tem a resposta 24 horas, 40 horas. Como é que funciona essa logística, essa estrutura da Tonon Tintas? A nossa logística, ela funciona da seguinte forma. O cliente colocou o pedido, a gente entra no sistema e nós temos aproximadamente 4 a 5 horas, em média, para mandar o produto para o cliente. Esse é o nosso compromisso, tá, com o cliente. Porque esse é o grande diferencial da fábrica. A fábrica produz grandes volumes, atende grandes clientes, mas não tem velocidade de entrega. A gente tem agilidade no processo, trabalha com o processo de mistura de produtos e entrega rapidamente. Então esse é o grande diferencial. Até porque normalmente tinta ela tem um prazo já de entrega, é só fazer o planejamento de entrega, na prática é isso. Exatamente. Enquanto a fábrica precisa aí de um lead time de 24, 36 horas para preparar um produto, a gente prepara em 2, 3 horas. Porque é um processo de mistura bem diferente, né? E logística de entrega também é tranquila? Tranquila porque a gente está mais próximo do cliente. A fábrica está em São Paulo e a gente está em cada um desses pontos que eu comentei anteriormente. Então a gente está no máximo 100 quilômetros de cada cliente, que é um grande diferencial. É verdade. E outra coisa importante avisar, às vezes eu estou lançando um produto, eu posso levar o projeto para vocês, fazer uma análise ou tu me visitar na minha empresa para me ver que processo eu posso utilizar para dar resposta aí. Além da especificação do cliente, a gente vai visitar a linha de pintura do cliente. Fazer uma avaliação técnica. Fazer uma avaliação técnica. Então o nosso grande diferencial é vender valor. A gente não vende apenas a tinta, a gente vende o serviço, vende conhecimento. Às vezes a gente até vende a especificação para o cliente, quando ele não conhece totalmente. Então o nosso papel é esse, tentar influenciar na cadeia de forma a vender valor, não apenas a tinta. Daqui o Ferrari, a gente vai falar muito sobre a Tonon Tintas, mostrando um pouquinho dessa estrutura que o Ângelo Tonon e toda a sua equipe. A Tonon já é uma referência aqui, apesar de pouco tempo no mercado, mostra mais uma vez, com a parceria com uma Dupont, mostra que a gente tem o parceiro certo, com o mercado que está aí para ser conquistado. Independente de crises ou não, tem mercado para a gente conquistar ainda. E quando se tem
técnicos, gente preparada, capacitada para o mercado, a gente dá resposta na prática para você que é cliente. Tonon Tintas está aqui numa Mercopar 2011, trazendo o seu produto, a sua parceria. Dá a resposta para você que está aí no mercado.